Scarlet. Cabal. Shang Tsung's Island Ruins. Round one, fight. Round two, fight! Final round, fight. Milena. Scarlet. Wuxi Dragon Grotto. Round one. Fight! Oh.
Pretende me matar, Scarlet? Vou abrir suas veias. Vem me adentrar. Round 1. Fight! Come on.
Scorpion. Sonya. Eu tô sempre de olho no seu clã. Confia, mas confirma. Melhor prevenir que remediar. Round 1. Fight. Disciplina. Round 2. Fight! Finish him.